meus amores, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Gislaine Paixão, bem-vindos ao meu canal Organistas Top 10. Já sei, eu tô sumida, já falei isso no último vídeo, mas eu tava aqui preparando algum material para vocês aqui do canal. Falei, eu preciso ir lá rapidinho, dar uma passada rápida no canal e bater aquele papinho com os meus inscritos. Então aqui estou eu. Nosso tema de hoje é professor versus instrumentista. Ah, você gostou, né? Pois bem, professor versus instrumentista. Mas antes, você está aqui no canal todos os dias, assiste todos os meus vídeos, está no Instagram, está no Facebook, me acompanha, não perde live. E você ainda não é inscrito no meu canal. Por quê, minha amiga? Por quê, meu amigo, que você ainda não está inscrito no meu canal? Então eu te dou 3 segundos, vai lá, pronto, já passou. Vai lá, se inscreve no meu canal, aperte os sininhos, fique por dentro das notificações. Não esquece de dar aquele joinha, aquele like para ajudar a gente aqui do canal. E antes que meu diretor puxe a minha orelha e fale, Gislaine, assim não dá, já falou demais, né? Então eu vou pedir para ele soltar a vinheta e a gente desenrola o assunto, ok? Solta essa vinheta aí pra gente, diretor! Pois bem, meus amores, então vamos lá, né? Professor versus instrumentista. Me diz uma coisa, você sabe o que é ser professor? Não? De acordo com o nosso amigo Aurélio Google, professor é pessoa que fornece educação. E qual a competência do professor? Professor, comunicativo, ter paciência e didática. Muito bom! Comunicação, paciência e didática, tudo. E qual é a educação requerida para o professor? Licenciatura em alguma área determinada, alguma área específica, certo? Mas instrumentista. Instrumentista é um indivíduo que toca num conjunto musical. Muito bem, agora que nós já sabemos a diferença, vamos direto ao foco. Meus amigos, a música, ela tem um campo muito extenso e abrange diversas áreas, né? E qual é o foco do professor? O foco do professor é ensinar. E o foco do instrumentista? O foco do instrumentista é tocar. Pois é. Então agora que nós já sabemos essa diferença, né? Professor, o que significa a definição instrumentista. Onde eu quero chegar com isso? Pois bem, trazendo para a nossa realidade, para o nosso mundo CCB. Amigos, nós temos a organista e a organista que é a instrutora. A organista, ela pode até tocar bem, né? Tem franqueza para tocar, mas isso não significa que ela será uma excelente instrutora, que ela vai ensinar bem. E nós temos aquela organista que ela nem toca tão bem assim, não tem tanta franqueza para estudar, né? Porém, ela é uma excelente instrutora, ela sabe passar o conteúdo como ninguém. Pois é. Mas me diz aí, quem de vocês que se encaixam nessa pergunta que eu vou fazer agora? Deixem aqui nos comentários que eu quero ler. Quem de vocês que já estudaram 5, 7 ou até mesmo 10 anos com a mesma organista e não saíam do lugar? E aí você via essa organista tocando, você falava, nossa, ela toca super bem, top 10 tocando. Mas na hora de ensinar, ai, né? Mas veja bem, ela não sabia te passar o assunto ou você que não estava absorvendo nada do que ela falava? Por exemplo, vocês sabem que eu saio muito, frequento muitos cultos, ensaios, conheço muita gente e tem uma determinada organista que eu conheço que ela toca também. Não me lembro de ter visto ela errando, né? Mas muito pelo contrário, já vi ela floreando no culto, né? Não contem pra ninguém, tá? Segredo, segredo nosso. Já vi ela floreando, mas pode florear no culto? Não, gente, mas enfim, né, segredo. Voltando, e ela tem diversas alunas, porém as alunas dela não sabem nada. Como que eu sei? Porque chegam esses casos até nós, esses casos chegam até mim. E uma determinada aluna dessa organista me procurou e me contou a história, né, disse que fez, né, foi pra teste, infelizmente, ela não passou, ela foi reprovada no teste. Então, mas por que isso? Porque tem muito instrumentista
que ele quer ser professor, ele quer dar aula, na verdade, né? Tem muitos instrumentos que ele quer dar aula. Só que nesse não é o foco dele, ele está no foco errado. O foco dele é tocar e não dar aula. Porque dar aula, gente, não é só despejar o conhecimento no aluno, não é isso, é muito além disso. Você tem que ter paciência, você tem que ter didática para isso, né? Você vai tentando diversos caminhos ali, não deu certo um caminho, você vai tentando um outro caminho, um caminho diferente, né? E assim por diante, né? É muito além do que despejar o conhecimento na cabeça do aluno. Mas, enfim. E tem muito professor também querendo ser instrumentista, e não é assim que funciona, porque esse não é o foco dele. O foco dele é ensinar e não tocar, né? A música, ela tem passado por diversas mudanças, né? Ela já passou por muitas mudanças, está passando e ainda vai passar por diversas mudanças, não tenho dúvidas disso. Por exemplo, o jeito que nós tocamos hoje, né? Não é a mesma coisa de tocar igual tocava em 1920, em 1960. Muita coisa mudou. Por exemplo, tinha instrutores que oficializavam ontem, aí amanhã já era instrutor. E assim, por quê? Porque tinha muita necessidade. Ficou no passado, tinha muita necessidade. Hoje não, hoje o foco é outro. Nós temos, assim, diversos conteúdos na internet, tem muitas coisas na internet, muitos conteúdos de fácil acesso, né? Mas veja bem, cuidado com o conteúdo que vocês estão acessando, que vocês estão assistindo, né? Por exemplo, eu tava conversando com uma inscrita esses dias, e ela falou pra mim, eu tava procurando um determinado assunto na internet, de repente achei um determinado canal e, assim, percebi que aquele assunto estava sendo ensinado da maneira errada. E resolvi procurar de novo para ver se eu achava outras explicações e encontrei o seu canal. Foi aí que esclareceu as minhas ideias, né? Esclareceu as minhas dúvidas e eu percebi que aquele conteúdo que eu estava assistindo antes do seu estava completamente errado. Então tomem muito cuidado, tá? Tomem cuidado porque tem canal ensinando de qualquer jeito, ensinando de maneira errada, e não é assim. Ensinando como se estivesse ensinando a música em 1900 e bolinha, gente. Não é assim. Não se ensina mais a música como antigamente, já falei, né? Tem canal que está ensinando sem didática, sem um planejamento, não faz uma análise. E não é assim de qualquer jeito. Então, tomem muito cuidado com o que vocês procuram e com o que vocês andam assistindo. Por isso, nós devemos ficar atentos com os ensinamentos do professor e observar se ele está ensinando, se ele tem conhecimento, se ele ensina da maneira adequada para os alunos, ok? Então esse foi mais um vídeo super rápido aqui do canal, espero que vocês tenham gostado, não se esqueçam de dar aquele joinha para ajudar o canal e também através do seu like eu consigo saber se você está gostando dos conteúdos que estão sendo abordados aqui no canal. Então um beijo, fiquem com Deus e até o próximo Organistas Top 10.